Boa noite, pessoal. Tudo bem? Legal. Então, meu nome é Tainan. Hoje eu estou aqui para falar sobre realidade aumentada usando a biblioteca do Google ARCore. Eu sou Research and Development Engineer. Puta nome, né? Na GoK, então, resumindo, pesquisa e desenvolvimento, melhor, né? Na Golká. E a minha missão lá é buscar tecnologias, é, ferramentas aí atuais e criar experimentos com isso. E, de repente, isso se torna um projeto para os nossos clientes lá da empresa, que a gente chama consultoria. É... Bom, é, eu vou falar um pouco para contextualizar sobre realidade aumentada. Né? Então, é uma, uma tecnologia que não é de hoje, que existe, né? já existiu há um certo tempo isso. Então, é uma técnica de sobrepor é, a realidade, né? Através, usando uma câmera, usando sensores. Então, você vai sobrepor a realidade com algumas imagens ali. Né? Então, por isso, é uma realidade aumentada, certo? É, bom, alguns exemplos de realidade aumentada, de aplicações conhecidas... <laughs> Algum, alguns exemplos aí de aplicações conhecidas né, usando realidade aumentada é o Pokémon Go, né, que ficou bastante famoso, aí, caiu no celular de todo mundo, aí, todo mundo instalou, enfim. Né, então, esse essa é um exemplo. Né, então, você tem a realidade ali e uma sobreposição com imagens virtuais ali. Né. Outro exemplo são os filtros do Instagram, do Snapchat. Que são bem comuns aí também, a galera pira bastante nesses filtros. Né? Então você está transformando a realidade também. Né? Não só sobrepondo ela com outras imagens virtuais, mas você está transformando essa realidade também. E. Uma possível aplicação que, que a gente pode utilizar também no mercado é na educação, né? onde você pode ter é, proporcionar uma experiência mais imersiva. Né? É, então é uma forma de ser mais tangível o conhecimento que você quer transmitir para o aluno. certo? É, então aí tem alguns exemplos aí nesse sentido. Né? Outro, outra possível aplicação é no varejo, então existem de fato algumas soluções já no varejo, provavelmente vocês já devem ter visto aquela solução para experimentar o tênis, para experimentar uma tinta de cabelo, uma cor de esmalte, então já existem algumas ferramentas aí no varejo para ampliar a experiência de consumo, né? de compra do consumidor. <coughs> outra possível aplicação também é na indústria, tá? Então você pode tanto é, ampliar a experiência de quem está construindo alguma coisa, de quem está é, criando um novo produto, alguma coisa assim. Então ali tem até um exemplo com uma impressora 3D, a pessoa modela ali tal tá, objeto, depois joga ali virtualmente na impressora 3D e sai. Na real não sei se é verdade aquilo, tá? Eu acho que é, <laughs> mas mas é uma, uma possível aplicação bacana. E esse da moto também, de modelagem 3D, eu achei bem maneiro também. É, outra coisa também que pode ser utilizado é na produtividade. Né? Então, você pode... É, tornar mais fácil a vida das pessoas no dia a dia do trabalho, né? então é, automatizando algumas tarefas ali, então você tem as mãos livres usando algum óculos, um smart glass por exemplo, e você pode escanear ali um código de barras, ele já pode fazer um count, pode, enfim, fazer diversas é, funções ali usando realidade aumentada, né? então tudo isso tudo isso se resume numa experiência esse caso não é realidade aumentada, na verdade, né? então ele é realidade virtual, mas é, eu achei legal o GIF, então eu coloquei assim. Né? Essa é, um, é uma experiência bem imersiva, né? eu já fiquei tonto, com, com ânsia assim, jogando assim com realidade virtual, né? é, beleza. Tá, mas e na prática? Né? Como que a gente põe toda essa, essa parada de realidade aumentada na prática? Então tem uma biblioteca do Google chamada AR Core, que ele tem versões para Android, NDK, Unity, Unreal, Unity for iOS também, e iOS. Então ele tem uma gama aí de, de, de cobertura de plataformas né, para você criar essas aplicações. Uh, usando realidade aumentada. Então, ele te dá um framework ali para facilitar a sua vida com isso. Você não tem que pôr a mão necessariamente em código uh, de baixo nível, nativo, C, C++, essas coisas. <coughs> e uma curiosidade que no iOS, ele é basicamente um wrapper do ARKit. Né? Então, para quem já conhece o ARKit, que é o equivalente do, do iOS, né? então o Core é praticamente um, um wrapper disso, né? mas com algumas extensões, claro. É, bom, então falando um pouco sobre os recursos do AR ARCore, você tem aí o, o augmented Faces, né, que permite detectar é, a face, e dali ele tem algumas coordenadas e, e com isso você pode aplicar um modelo 3D em cima da face e aquele modelo 3D ele vai seguir a face, por exemplo, um óculos, uma máscara, alguma brincadeira do gênero. Né? E aí tem texturas também e tudo mais. É, outra aplicação, outra... Outro recurso, na verdade, né, do do AR Core é o augmented faces. Então você tem um, um target é, 2D é, e esse target você vai alimentar o AR Core com, com essa imagem 2D que ele vai reconhecer e dali ele coloca, ele projeta uma imagem 3D ali por cima. Não necessariamente projetar somente uma imagem 3D. Você pode projetar uma imagem 2D por cima daquilo também, né? Então, ele te dá essa possibilidade, isso daí eu achei bem bacana essa aplicação. Então, você detecta o quadro ali, ele vira um quadro 3D, né? Então, esse é bem bacana, acho que não precisa. Beleza. Tá, preciso. Tá legal, mas como que a gente vai implementar o ARCore na prática, né? Então, agora a gente vai entender um pouquinho de como funciona a biblioteca. É, então, o que a gente vai fazer aqui? Na verdade, essa, essa palestra ela se baseia no sample do, do AR Core mesmo, que está disponível é, lá na página do Google. E, e é basicamente um: você vai colocar um rostinho de raposa por cima. Né? É, mas no final da apresentação eu vou mostrar de fato uma aplicação que eu desenvolvi lá na Golkar usando o Google AR Core, mas foi outra finalidade não foi uma raposinha no caso. É, bom a primeira coisa que a gente é, precisa pensar no, no caso do ARCore é que ele tem é, um mini version 24 ali né então é, ele só pode só é compatível com Android Android 7 ou superior certo o target você pode colocar o target que você quiser mas o, o SDK mínimo tem que ser o 24 certo é, bom aí você tem que configurar as dependências da sua aplicação então no nível é, do projeto, você vai adicionar essa dependência do Cineform plugin. É, eu coloquei aqui a versão 1.80, tá? mas já está na 1.10.0, já fez um upgrade aí, mas eu não atualizei a, a apresentação, tudo bem. E, e aí no nível do app, você tem também que colocar duas dependências aqui, que é o Cineform UX e o Cineform Assets, certo? Também na mesma versão, ok? É, e aí, depois, no, no manifesto, você precisa configurar as permissões, né? Então, você tem ali, Uses Permission, câmera, certo? Então, é, você precisa ter um device com câmera. Se o device não tiver câmera, não tem como utilizar. E então, você precisa de per, permissão para isso também, né? E você precisa também da câmera AR, certo? E, e ali, você pode colocar uma propriedade required, que, no caso aqui, está true. É, que é o seguinte, você vai garantir, nesse caso aqui, que o aplicativo ele só vai aparecer no Google Play se o device, que está observando ali aquele aplicativo na loja, ele tem é, compatibilidade com o Google AR Core, né, com a câmera AR. Se ele não tiver, o aplicativo nem aparece na loja. Eu acho que você até consegue ver na loja, mas não consegue instalar o aplicativo, certo? E dentro da tag application, você precisa configurar um metadata também. Uh, que é do Google AR Core e a mesma coisa aqui tem o Value Required também que da mesma forma é, você só vai habilitar essa opção se o seu aplicativo é o Core dele a única funcionalidade dele for usar o AR Core, a realidade aumentada, né? Se o seu aplicativo, por exemplo, um aplicativo do varejo e você faz compras ali e por acaso tem um recurso que usa a realidade aumentada do AR Core, você não vai deixar como required, né? Porque você quer que os usuários baixem o seu aplicativo, mesmo que é, não seja compatível com o AR Core, certo? Estou falando muito rápido, tá tranquilo até aqui? Tá bom, beleza? Legal. Aí, é, feito isso, configuradas as permissões, é, os metadatas e tudo mais, vocês vão criar um, um fragment que estende de AR Fragment, certo? E aqui vocês vão sobrescrever do, dois métodos é, que fazem parte do AR Fragment, que é o Get Session Configuration, onde vocês vão configurar em, ah, qual recurso que vocês vão utilizar de realidade aumentada né, do, do, da biblioteca. E no caso ali, é a configuração utilizada ele, ele instancia um config com a session né, porque ele precisa configurar a sessão da realidade aumentada. E ali eu estou falando que o face mode é o mesh 3D, certo? Então ele vai é, detectar as meshes, é, ou seja, a malha do seu rosto, né, os contornos e tudo mais. E, e ele vai se basear nisso para ele poder é, utilizar ali uma, um modelo 3D por cima da, do seu rosto, né? E o get session features você vai retornar ali um enum set, que você vai usar a câmera frontal. Você pode usar a câmera traseira também, mas nesse caso aqui, para essa aplicação, a gente quer usar a câmera frontal, mas aí fica à vontade para vocês. E aí, por último, tem aqui o -create view que é um método fragment mesmo, que você vai sobrescrever. Só que o que a gente está fazendo aqui é configurar o Plane Discovery. É, porque você tem na, na, na detecção 2D ele, ele tem um, um detecção de plano né só que como a gente quer detectar faces e não um, um, uma superfície de 2D então você não precisa você pode desativar essa, essa esse plane discovery controller né? então dá um hide ali set instru, instruction view para nulo <laughs> é, legal aí o layout da sua activity você vai é, colocar lá o, o, o elemento né, do, do, seu fragment, do seu fragment que foi criado anteriormente, certo? Então aqui não tem nenhum segredo, só colocar o fragment e beleza. Aqui a gente começa a entrar é, em validação uh, do, da biblioteca, né, da compatibilidade do Google AR Core, certo? Então a gente precisa saber é, se o device é compatível ou não né, com a biblioteca. É, e tem um, um pequeno detalhe que eu esqueci de comentar, inclusive eu nem coloquei na apresentação, que além é, do Google AR Core ele ser compatível apenas com é, API 24 ou superior, ele tem um, uma outra limitação que é, tem devices específicos. Então lá no, no, na página do Google AR Core vocês vão encontrar uma lista de é, devices suportados. Né? Então é uma lista bem pequena, por incrível que pareça, assim, sabe? Então, primeira coisa, ele precisa, ele exige OpenGL 3, ele exige um processamento, ele exige o Android 7 ou superior. Então, ele tem bastante exigência aí, que eu imagino que no futuro isso vai até abrir, se expandir um pouco mais, assim, né? Mas por enquanto, ele tem essa, esses requisitos bem, bem exclusivos, né, que acabam excluindo uma grande gama de devices aí. Uh, bom, então aqui uh, eu vou eu vou verificar se ele é suportado, né? Então, se basicamente ele está na lista de devices suportados, certo? Uh, se ele não tiver, que é o, o caso dessa aplicação aqui, então eu vou dar um finish na activity, retorna false, então não é compatível. Mas, novamente, então isso vai depender da sua aplicação. se... O, o, usar o, o Google AR Core é a funcionalidade principal do seu aplicativo? Então realmente, você vai finalizar a, a Activity ali e não vai, vai falar para o usuário que não é compatível e encerrar a aplicação. Né? Uh, mas se não for esse o caso, vocês falam, pô, não é compatível, continua aí com as outras funcionalidades do app. E aí tem a verificação do OpenGL que eu comentei. Né? Então você vai recuperar ali a versão do OpenGL com o Activity Manager, né? System Service. Uh, e aí você verifica se ele é, é menor que o OpenGL 3 e se for o caso você também informa o usuário que não é compatível e encerra aqui a activity no caso, certo? É, legal. Agora a nossa activity de fato, que é a activity que vai rodar lá o fragment a nossa a aplicação AR. Então aqui eu vou declarar ali as minhas variáveis, eu vou ter o Face AR Fragment que é o fragment que nós criamos anteriormente é, ali eu tenho uma variável do tipo model renderable, não sei se essa pronúncia correta, mas é, esse renderable aqui é o, é o seu renderizável, é o seu modelo 3D que vai ser aplicado na malha, né, na, na mesh do, do rosto, certo? E ali a próxima variável declarada é do tipo texture. E, e também, além de você ter um, um modelo 3D, você pode aplicar um, uma textura também na, na, em cima daquela malha, certo? Então, no caso dessa textura aqui, é uma espécie de uma sardinha, um, umas sardas assim, né? Que, que aparecem em cima do, do rosto. E, e o renderizável, no caso, que vai ser carregado aqui, é um, é um modelo 3D da raposinha, né? Que você vai ficar com um rosto de raposinha bonitinho. E beleza. E aí, por último, tem um, um hash map aqui. É, que tem um, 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 um par chave valor de Alma Interface e Alma Interface node. Então, aumentar face é, é o rosto que foi detectado né, na, na, na câmera e o aumentar face node é o modelo 3D que foi criado para aplicar em cima daquele rosto. Né? Então, você precisa criar um mapa disso e, posteriormente, inclusive, vou comentar aí que quando aquele rosto sair da cena, é, você remove ele daqui do mapa, certo? É, aí, beleza. Agora a gente vai iniciar a nossa activity lá no onCreate, certo? E aqui a gente vai primeiramente checar se a nossa versão é suportada, que foi aquele método que eu mostrei, mostrei anteriormente. E se não for suportado, ele dá um return ali e não faz mais nada. Só que se ele for suportado, ele vai passar. Então ele vai dar um setContentView, passando aquela activity que aquele layout da activity que a gente criou anteriormente, e vai recuperar o fragment que está naquela activity, certo? Então toda num get fragment manager ali certo que é o fragment face fragment que a gente criou uh, beleza aí aqui a gente vai carregar o nosso renderizável o model renderable né uh, então tem aquele model renderable.builder, que a gente vai construir a, a, os parâmetros ali da onde a gente vai puxar esse renderizável e o source então eu passo This no, no contexto né e ali eu estou passando um ID de um, de um objeto que está no raw, né? na pasta, no diretório raw do projeto. Então, é, esse foxface é um modelo 3D, só que ele está no formato SFB, que é uniform Builder, que eu vou comentar ainda mais para frente, certo? É, aí beleza, você setou ali o source da, da, do renderizável, dá um build, Danacept e aí ele vai carregar para você aquele renderizável. Que aí você joga ele lá na variável que a gente criou anteriormente e vai configurar algumas informações dele ali. Que no caso é o Shadow Caster e o Shadow Receiver, que é a sombra né, no, no, do modelo 3D. Só que a gente não quer sombra também porque é uma máscara que a gente vai aplicar por cima do rosto, certo? Beleza. E, e aí a gente tem aqui também, da mesma forma que a gente carrega o renderizável, o modo renderable, né, a gente tem o, o, a forma de carregar a textura também, né? Então, da mesma forma tem um builder, você setar o source dele, uh, e aí eu vou passar o arquivo. Nesse caso é um PNG mesmo, então é uma imagem uh, com tamanho X ali, e aí ele tem uns pontinhos na imagem, né? Uma imagem transparente que tem uns pontinhos que vai servir como sardas né, sobre o rosto. E aí você dá um build nele, dá na e passa o, o retorno dele, né? Que é a textura e joga lá naquela variável que a gente manteve lá em cima, certo? É, beleza. Agora a gente vai inicializar a cena, tá? Então a gente tem é, para trabalhar com com o Google AR Core a gente tem a cena, o Scene View. Uh, então ali a gente recupera do fragment o scene então o nosso fragment ele estende de AR fragment, certo? Então dele a gente já recuperou ele, a gente vai pegar dele o AR scene e desse scene a gente dá o set cameras screen render priority, olha só que bonito, e, e a gente vai falar para ele ter prioridade na hora de renderizar, certo? Isso uh, é para funcionar direito. <laughs> beleza e, e aí beleza e aí desse scene view você vai pegar a cena em si né então você dá o get sim e, e joga lá naquela variável que a gente vai trabalhar com ela no próximo slide então a gente vai adicionar o, o update listener né então ele frame a frame ele vai disparar esse esse update listener aqui com o frame time que na verdade a gente nem vai usar esse frame time por enquanto não é importante para gente e aí o próximo slide vai ter o código Dentro desse listener, certo? Então a gente tem ali um face list, né? Então a gente vai dar, pegar o Seniview, pegar a seção do Seniview é, e pegar todos os trackables, né? Então todas as faces que estão sendo traqueadas ali na cena, ok? E aí a gente vai jogar para aquela collection de aumentar face. E aí, dentro dessa, dessa. A gente vai iterar com essa lista né? e verificar se ela já está naquele mapa, naquele Hash Map que a gente tinha criado de, de Face Node, né? E se ele já tem aquela face, a, a gente não precisa fazer nada com ele, porque ele já está né, construído. Então a face já está já tá no mapa com o face node, então a gente não precisa fazer nada com ele. Agora, se o rosto não está na cena, então a gente vai né, construir a, a, aquele modelo 3D, o face node, para aquela face. Então, a gente instancia ali um aumento do face node, certo? Com é, o objeto da face, né? Que está naquela collection de, de faces. E a gente vai setar como parent desse, desse face node é, a cena, né? Então, a gente vai atribuir face node à cena. Feito isso... A gente seta o renderizável e a textura nesse face node, né? Então, tô passando ali o renderizável, tô passando a textura e uma vez que tá pronto isso, eu coloco aquela face e o face node na collection lá, naquele, perdão, naquela, naquele hash map para dizer, olha, já tá construído aqui, a gente não precisa construir de novo, certo? Beleza. É, bom e aí o que acontece se essa, esse rosto ele sai da cena ele, ele sumiu ali da câmera você precisa também tirar ele porque senão o modelo 3D a textura fica voando ali no ar né? então você precisa é, verificar se o rosto ele ainda está presente na cena e caso ele não tirar você recupera ali o o, o face node node é, seta o parente para null e remove ele da, da, da lista né do hash map no caso certo Beleza, então pronto, acabou. É isso, mas além disso, beleza. Agora a gente precisa tirar esse, esse modelo 3D de algum lugar, né? Esse, pô, legal, a gente fez o código ali. O que a gente precisa fazer de código é literalmente isso que eu passei agora. E, bom, da onde que a gente tira o modelo 3D? Como que funciona essa parada, certo? A primeira coisa que a gente precisa fazer é instalar o plugin é, do Google Suniform Tools, né? É, então, só ir lá em, em, em plugins, buscar Google Suniform Tools, uh, instalar o plugin no Android Studio e tá beleza. Agora a gente pode começar a importar modelos 3D, né? Então, existem é, basicamente, acho que existem mais, eu não sei dizer exatamente, mas basicamente aí existem três tipos de modelo 3D, de arquivos 3D, que são compatíveis é, com o Google AR Core, certo? Então, é, o primeiro modelo ali que eu listei é o FBX, que esse é um modelo que você pode atribuir animação nele. Então você pode ter uma orelhinha que fica mexendo, por exemplo, né, de coelho, por exemplo. E aí você tem o OBJ, que é um modelo 3D, mas ele é estático. E aí você tem esse GLTF, que é, ele, eu não tenho certeza se ele tem animação, mas eu acho que ele é estático também. E, e a diferença desse GLTF é que você pode usar o GLTF pura, puramente né, no, no, no Google AR core Você não precisa converter ele para os outros dois arquivos que eu vou falar agora. Então, aqui a gente tem o SFA e o SFB, que são as extensões é, suportadas aí pelo, pela biblioteca. E, e o que acontece? Você vai importar aquelas, aqueles arquivos, né? Então depende, é o arquivo que você quiser. Pode ser só o objeto, por exemplo, né? Então você vai importar ele para dentro do seu projeto. E com o plugin do Google IR Core você vai transformar, vai gerar um SFB é, daquele modelo 3D. O que é o SFB, afinal de contas? Ele é basicamente. É... Uh, ou melhor, deixa eu voltar um passo atrás. O né? que, que é o um modelo 3D, por exemplo, no caso do OBJ? Certo? Você precisa é, não só Desse único arquivo OBJ. Então, esse OBJ é o arquivo onde tem as coordenadas ali, é o modelo 3D em si. Só que, beleza, para isso, é, para ter né, cor, para ter é, alguma, alguma imagem, né, alguma característica desse modelo 3D, você precisa combinar ele com outros arquivos também. Então, geralmente, um OBJ ele vem acompanhado de um ponto MTL ou ponto mat, que é um arquivo relacionado à textura, ou perdão, ao material do, do, do seu modelo 3D. E esse ponto mtl ou ponto mat, que tem as duas extensões, ele vai apontar para arquivos png. Que são as imagens que são, serão utilizadas no material, certo? Então, você tem o OBJ, você tem o material e você tem as imagens que compõem o material, certo? Então, geralmente é um conjunto de arquivos, tá? Aí, beleza. Então, você tem um arquivo que aponta para o outro ali e tal, jogou para dentro do projeto e aí você vai importar ele como um Uniform Builder, certo? Você vai gerar um Uniform Builder a partir dele. Então, esse Uniform Builder, ele, ele vai é, fazer um wrapper de todos esses arquivos. Ele vai juntar no mesmo arquivo ali o ABJ, vai juntar. O, o MTL, o MAT, e vai juntar os PNGs da, da, do material, que compõem o material. E aí você vai ter um único arquivo para usar como modelo 3D. Então aquele, aquele arquivo que a gente carregou no, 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 no builder, lá né? no, esqueci o nome agora, mas aquele arquivo que a gente carregou, que eu falei que estava em RAW, ele é do, do tipo SFB, certo? É, bom, então aqui. Eu podia ter pulado para cá primeiro, né? Beleza. Então aqui foi o que eu comentei, né? Você tem um ponto OBJ, você tem o um ponto MTL e e aí esse ponto MTL ele tem referências para esses arquivos é, PNG, certo? Então cada um deles eles vão vai compor ali uma parte do material do seu modelo 3D. E aí o que acontece? Você vai clicar com o botão direito em cima do OBJ e vai selecionar a opção Import Seniform Asset, certo? Então o Seniform Asset, que é o SFA, que eu acabei nem comentando anteriormente, ele contém instruções para gerar. O SFB, então ele vai primeiro gerar o SFA, né? Que é o uniforme Asset, para depois gerar o uniforme Builder de acordo com as instruções que estão ali. porque Você pode. É, no SFA, você pode configurar algumas características do seu modelo 3D, como transparência, por exemplo, é, que no caso é opacidade, uh, enfim, é, é, reflexo, enfim, outras propriedades do seu modelo 3D, certo? eu Acho que eu passei aqui. Mas é isso mesmo. Então ele vai dar, você vai dar um import uniforme asset e ele vai gerar para você é, aquele modelo. Mas aqui antes ele vai abrir essa janela onde ele carregou aqui o ponto obj, né? É, o material path ele colocou como default aqui porque lá deixa eu só Aqui, ele está como MTL, certo? Só que eu, eu não entendi o porquê, mas o, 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 CN, o Google Air Core ele, entende, ele espera um arquivo .mat e não ponto .mtl, Mas por mais que ele não que eu, que eu tenha ali um MTL e ele não apareceu aqui, ele funciona, tá? Por algum motivo místico ele vai funcionar. E Porque na verdade não é tão místico assim, porque o .obj, ele tem uma referência lá, ele tem um, uma referência para o arquivo .mtl. Então por mais que ele não carregou ali o material path, ele vai entender que ele precisa carregar aquele arquivo, certo? E, e aqui ele vai gerar o, o SFA, né, que é o, o Output Path, e o SFB também, que é o Output Path, que vocês podem definir aí da forma que quiser. Tá? É, geralmente o SFA ele não, não vai dentro do projeto. Né? Na verdade, nem o SFB precisa ir. Mas o SFA ele fica naquela pastinha fora do projeto que ele não vai ser buildado hoje, senão ele vai ocupar espaço, vai, vai pesar no seu APK. Né? Então você não, não tem que colocar ele dentro do projeto. E, e o SFB você pode deixar tanto embarcado como você pode deixar remotamente no servidor, fazer o download disso e, e abrir ele no seu. carregar ele no seu... Na sua aplicação, certo? E aí o que acontece? Quando você importar ele, é que essa imagem está estranha, está borrada, mas eu acho que dá para entender o que está acontecendo aqui. Então aqui a gente tem aqueles arquivos que eu mostrei, e aqui embaixo ele tem o, o raw que não dá para enxergar, mas o arquivo SFB está aqui. E ali o arquivo SFA que está aberto e ele tem algumas instruções ali sobre o, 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 seu, o seu objeto 3D. E o, o Cineform Tools, né, o plugin que a gente instalou, ele dá essa visualização do modelo 3D bonitinho. Então, você pode mexer aqui nesse modelo tal. Você não vai fazer nada, na verdade, com ele. Só vai rodar ele, <laughs> só vai girar ele, certo? E, bom, é bem simples aí. Não tem nenhum segredo místico aí para trabalhar com, com realidade aumentada. E é isso. É isso. Aí, antes de perguntas, na verdade, eu queria fazer uma demonstração para vocês que aí eu comentei que eu não ia mostrar o, o aplicativo da raposinha, mas em contrapartida, eu vou mostrar o aplicativo que eu desenvolvi lá na, na GolK, que foi utilizando o ARCore. Mas acho que não precisa, na verdade. É para atualizar. Beleza. Então aqui. É, é, o aplicativo que eu desenvolvi foi para Pernambucanas, que é um cliente nosso do varejo, certo? E aí a gente fez uma brincadeira bem legal com eles que recentemente eles começaram a vender óculos escuros, e porque isso não estava no catálogo de produtos da, da Pernambucanas. Então a gente fez essa brincadeira com, com o AR Core para provar óculos virtualmente, né? E a Pernambucanas, recentemente, ela inaugurou uma loja Conceito em Porto Alegre. E aí tem um tablet igual a esse aqui que fica fixado na parede e os clientes passam na loja e eles podem. Experimentar virtualmente o óculos e eles têm uma experiência de compra ali. É, podem comprar o produto. Então, olha só que legal! Tem um, um catálogo de óculos aqui. É exato. Então, essa transparência: o que acontece quando eu importei o, o, o arquivo 3D para dentro do projeto que ele gerou o Cineform, É por algum motivo bizarro assim, ele deixou opaca a lente. E aí, eu falei, pô, o que, que eu faço agora? Né? Aí eu descobri que lá dentro mesmo do, do Cineform Asset, né, o SFA, você pode configurar a opacidade. Então ele vai ter a listagem lá do, do, dos materiais, né? Você vai no material que você quer alterar a opacidade e configura lá. Eu coloquei aqui no caso 0,9% de opacidade, que é 90% de opacidade, né? Então tem uma brincadeira bem legal aí com os óculos, aí tem as cores, a textura, o reflexo, ó. Tá vendo? Ó? Ele não tá fazendo reflexo daqui, da lua. <laughs> é porque ele tem uma, uma cena virtual aqui e de algum lugar vem uma iluminação que às vezes dá a impressão, dependendo da posição que você tá, do local onde você tá, dá a impressão que é, o, é até a iluminação do local mesmo, mas não é. É só uma iluminação virtual. Então ele tem um. Não sei se dá pra ver o reflexo aqui. Aqui, aqui. Ó. Tem o um sol ali, ó. <laughs> E é isso. É, bom, então agora sim. Preciso voltar. Vamos deixar assim mesmo. Então, agora sim, perguntas. Isso, isso, exatamente. Então, deixa eu até mostrar novamente. Sim, ele faz isso sozinho. É, isso é uma parada bem legal, inclusive, porque eu até fiquei, quando eu comecei a fazer esse projeto, eu fiquei um pouco preocupado com isso, né? Porque, pô, tem a questão da, da, da armação, né? Então, quando você virar, será que ele vai fazer a oclusão, né? Mas ele faz sim, ó. se você reparar, ó, ele está escondendo a, a perninha do, do óculos lá atrás do meu rosto, né? Então ele, ele faz essa parada de oclusão. Só que olha só, ele tem, ele tem uma, uma coisa interessante aqui. Se vocês repararem, tá vendo que está cortando aqui a, a perninha? Isso porque ele, ele a, a haste está muito fechada e ela atravessa o meu rosto. Assim, então é uma coisa bem maluca. Né? E aí o que acontece? Pô, a gente ficou pensando, como é que a gente vai resolver isso? Né? Porque isso não pode aparecer desse jeito aqui na aplicação do cliente. Então a gente ficou testando algumas coisas, a gente tentou ab abrir mais o óculos, só que ele ficava grande, ficava estranho. E aí a gente teve uma sacada que foi muito simples, na verdade. Né? Ao invés de ter a haste reta, né, ela abre, ela é curva. Né? Então, desse jeito, a gente conseguiu contornar esse problema e ele não, não atravessa o rosto. Na verdade, se o rosto for largo, ele até atravessa, mas bem menos assim, sabe, do que estava rolando antes. <laughs> Sim, então exatamente aí você precisa de um, de um artista 3D, um, um designer 3D que ele vai criar o um modelo 3D para você, certo? É, então, no caso, a gente tem um, um profissional lá na empresa que ele, ele trabalha com, com modelagem 3D e ele usou o Blender para modelar os óculos, né? todo o catálogo de óculos. Então, a, a Pernambucanas mandou para gente qual o catálogo de óculos, qual a lista de óculos que eles queriam e aí ele foi lá e modelou esses óculos. E não tem muito segredo também a modelagem, sabe? Mas precisa ser alguém com essas. Certo. Então, é que nesse caso aqui, como eu falei, você tem é, dois recursos do AR Core. Que é o é, a face recognition, né? E aí você tem o, o, o 2D, né? Que, então você precisa de um target, por exemplo, e ele vai reconhecer aquele target e aplicar um modelo 3D ou uma imagem 2D mesmo em cima daquele target. Então, se você quer fazer na camisa, por exemplo, você precisaria ter impresso na sua camisa uh, um, algum target, alguma imagem que seria reconhecida ali pelo AR Core. E aí, com isso, uma vez reconhecido, ele ia detectar um plano, né? e projetar o modelo 3D em cima, ou 2D também. Tem o Snapchat que ele pega um rosto mesmo e coloca uma imagem 3D para baixo. Isso é uma Ah, sim, sim. Mas aí ele... ele, ele, ele exatamente. É Exatamente. A referência dele é o rosto para ele poder ir para baixo, né? Mais alguma pergunta? O Snapchat é esse mesmo fuso ali? Não, não. O Snapchat é... É o Snapchat ou era o Instagram? Não, é o Instagram. O Instagram o Snapchat, eu não lembro agora qual que é a ferramenta que eles usam. É proprietário deles. Mas o, o Facebook e Instagram, eles também têm a ferramenta própria deles. E, e você, inclusive, você pode criar um, um, um modelo 3D e publicar né, no, nessa ferramenta. Eu não estou lembrando agora o nome da ferramenta. Mas, enfim, você, ele tem uma... uma um, um... Como se fosse uma ideia ali que você monta tudo, né? Você joga o um modelo 3D lá, você monta a aplicação e tal. E, e aí você exporta isso e publica numa espécie de loja ali do Facebook e do Instagram. E aí ele passa por um processo de aprovação e tal. E uma vez que ele for aprovado, é, então tá atrelado à sua conta isso. Pernambucanos, por exemplo, certo? E aí eu tenho que seguir Pernambucanas no Instagram, no Facebook, para que este filtro apareça para mim, certo? Então na hora que eu abrir lá a câmera no, nos filtros, aí ele vai aparecer para mim esse, esse, essa imagem, esse filtro que eu montei, certo? É que eu não lembro agora o nome, desculpa. <laughs> mais alguma pergunta? A questão do cenário, da cena lá que você falou da iluminação, Paulo, isso é customizável, é configurável, dá para me colocar mais luz nisso? Certo. Eu não cheguei nesse ponto, mas assim, do que eu li na documentação, eu também não vi nada a respeito disso, assim, sobre é, configurar a, a, o ambiente. Né? E, e até interessante isso, porque se você. É, pegar, por exemplo, o, o filtro do Instagram, do Snapchat, acho que do Instagram, não sei se do Snapchat também tem isso, mas do Instagram, ele, ele tem como se fosse um reflexo de um local, assim, um, um, um horizonte ali, sabe? Então, teve até uma vez que eu fiquei confuso, eu falei, será que ele está refletindo de verdade? Mas não era, era só um, um, um ambiente né, que tava Sei lá, eu não sei como é que faz isso aí, não, cara. <laughs> Mas é um ambiente 3D ali que ele acaba refletindo, porque é para onde você olha, sabe? Então você olha para ali e ele começa a refletir aquele ambiente. É bem legal isso. Você viu a utilização disso, a aplicação disso, para tentar identificar uma parede, alguma coisa você destacar no meio Não, aplicação assim eu não, não cheguei a, a ver nenhum case do gênero, assim. Mas de repente, cara, talvez assim, para você detectar uma imperfeição, é, detectar algum, alguma característica específica, você, talvez você até poderia utilizar, né? Então você precisaria ter um padrão, né? Então, pô, uma marca específica que vai ter sempre aquilo, não uma imperfeição. Porque uma imperfeição, ela, por, por definição, ela não é padrão, né? Provavelmente. E, e então, se for um, um, uma imperfeição padrão, digamos assim, e aí você pode usar ela como target, né? Caso contrário, você pode usar, por exemplo, um, ten um TensorFlow para é, fazer a classificação ali da imagem, tentar identificar aquele aquele objeto ali, né? Aquela imperfeição no caso. então foi então é assim como a gente fez um óculos né então eu até fiquei com medo assim no começo que eu, eu pensei pô como é que eu vou encaixar o óculos no rosto assim na posição certinha mas eu não sei como ele fez isso automaticamente entendeu <laughs> tipo eu joguei o modelo do óculos na primeira assim na primeira vez assim Tipo, eu falei, caramba, rodou, né, porque eu peguei o modelo 3D lá, que, que o designer fez, aí eu importei para dentro do projeto e falei, bom, beleza, vamos rodar aí e vamos ver o que acontece. E aí aconteceu uma coisa muito bizarra, assim, que ele o óculos ele ficou gigantesco, né, então ele não estava é, com o um dimensionamento correto e, além disso, ele estava ele invertido, ele estava né, refletido, assim, eu não... Então não fazia muito sentido ali. Aí a gente foi fuçando e a gente percebeu que era só diminuir, na verdade, o modelo 3D. E Então tudo que a gente foi ajustando foi no modelo 3D mesmo. A única coisa que eu ajustei no do, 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 do lado da aplicação foi esse lance de opacidade da lente, assim, entendeu? Então eu importava o modelo 3D, ia lá no SFA e alterava a, o percentual de opacidade. Mas assim, de resto, por incrível que pareça, ele faz sozinho isso, sabe? Ele encaixou... Bonitinho ali o, o modelo 3D no rosto, assim. E, e até é engraçado isso, né? Porque eu fiquei pensando, pô, será que ele vai ficar mais para baixo, mais para cima? Não, mas ele encaixou certinho. E não teve que fazer nada especial também no modelo 3D lá no Blender, sabe? Ele. desenhou! <laughs> ele desenhou e. O e... É, então, por exemplo, no caso... É, da raposinha, por exemplo, não, não tem nenhuma característica especial também lá, sabe? Assim de definir a posição. Assim, eu dei uma explorada no arquivo lá para ver se tinha alguma coisa que eu pudesse configurar, mas eu não vi nada de especial assim, sabe? Eu vi configuração de cor, assim, de opacidade, como eu falei, de textura, essas coisas, mas nada muito especial assim. E e para ser bem sincero, eu, não, eu, não, eu ainda não fui muito a fundo para definir, para entender melhor como funciona essa questão de posicionamento, porque resolveu ali, eu importei o modelo, resolveu, opa, beleza, tá certo. <laughs> Provavelmente não, porque o AR Core, na verdade, ele foi oficialmente lançado esse ano, em fevereiro, por, por, por sinal, né? E, na verdade, ele já estava é, em versões beta desde o ano passado, sim, mas oficialmente falou, ó, agora está é, agora valendo mesmo, foi em fevereiro desse ano. Então provavelmente não é com o AR Core, é alguma tecnologia lá deles mesmo. Não, eu acho que não. Nesse caso aqui não, mas assim. É, eu já fiz com, com foto, por exemplo. E com foto vai tranquilo, assim, sabe? Mas eu aqui nesse caso eu acho que não, mas vamos ver. Não, não pegou. Eu não consigo. Não vou conseguir agora. <laughs> Mais alguma? Sim. inclusive tem um, um suco, é que na verdade não é o suco, é a embalagem da Tetra Pak, alguma coisa assim, que ele tem um esqueminha, que ele tem um QR Code, que aí você reconhece e vem um dragãozinho, ou aí tem um outro que vem, enfim. É, mas, cara, assim, você vai, eu não fui muito a fundo nisso também, mas você vai precisar da, da imagem e provavelmente variações dessa imagem para ele ter, sabe, aprender a, a reconhecer aquela imagem e aí você vai alimentar a biblioteca ali e ele vai buscar aquele target, no, no ambiente, na câmera, né? E aí ele projeta o modelo 3 em cima daquilo sim então na verdade assim a primeira versão desse aplicativo como a gente precisava fazer um pouco mais rápido é, a gente fez tudo embarcado né então todos os SFBs foram gerados eu deixei tudo em raw lá e aí eu lia dentro do aplicativo mesmo mas aí a segunda versão pô não faz sentido eu ter que lançar uma versão do app cada vez que eu quiser atualizar ali o, o catálogo né aí a gente fez uma uh, um, um back-end lá então tem um, um CMS para cadastrar o, os óculos e aí lá eu mando o, o arquivo SFB para Lá eles sobem isso e aí eu faço o download do meu lado e leio de, direto lá do, do storage. Tem uma ele tem alguma compatibilidade com o fora da Unity? Ou... É, então ele tem compatibilidade com o Unity, agora se ele tem com o fora especificamente eu não sei te dizer, eu não cheguei a testar isso, validar essa, essa questão. Mais alguma questão? Então legal, só. O último slide aqui, se quiserem pegar o. o, o obrigado. Valeu. Muito obrigado.